Polícia Federal vai investigar filho de ditador africano após a apreensão de fortuna em aeroporto. Nossos repórteres mostram como driblar o aumento dos combustíveis. O motorista flagrado em Goiás com 17 pessoas no carro. O avanço do mar que ameaça a praia da Bahia. Pesquisa encomendada pela Record TV mostra a disputa pelo governo de Minas. E na série especial, o Tribunal dos Alimentos. O que faz bem e o que faz mal à saúde. Olá, boa noite para você. Hoje nós queremos começar o Jornal da Record de uma forma um pouco diferente. Precisamos te dar as boas-vindas ao novo cenário do Jornal da Record, com uma linguagem mais moderna, mais dinâmica, mas... mas com o nosso compromisso de sempre com a informação e com você. Então, vamos às notícias. Vamos, Celso. E começamos com os detalhes da apreensão de uma fortuna das mãos de um controverso político africano. Para quem não tem toda essa fortuna, o preço da gasolina pesa e nas bombas registrou a segunda semana seguida de aumento pelo país. O valor médio do litro chegou a R$ 4,63. Nossos repórteres mostram agora como diminuir o impacto dos reajustes no orçamento do mês. Uma operação policial em 7 estados acabou com a farra de uma quadrilha que usava a internet para tirar dinheiro de correntistas de banco. Entre os acusados está um cantor sertanejo preso no Paraná. Não conseguimos contato com a defesa do cantor Rick Ribeiro. Você vai ver agora que uma das praias mais bonitas da Bahia pode desaparecer do mapa. O mar avança na areia e já destruiu várias casas. Veja agora como foi a segunda-feira de campanha dos candidatos à presidência da República. Você vai ver a seguir, passagem do furacão Florence isola moradores nos Estados Unidos. E ainda hoje na série especial, os vilões da alimentação saudável mudam de tempos em tempos. O ovo e o leite fazem bem ou mal à saúde? Tudo isso nesta segunda-feira que marca a estreia da nossa nova redação. A Record TV comemora 65 anos e o Jornal da Record está de cara nova. Nós voltamos já já. Há 3 semanas do primeiro turno das eleições, nova pesquisa Real Time Big Data, feita com exclusividade para a Record TV, mostra como está a disputa ao governo de Minas Gerais. A pesquisa mostra que Antônio Anastasia, do PSDB, subiu de 27% para 35% das intenções de voto. O governador Fernando Pimentel, do PT, também cresceu, foi de 17% para 22%. Em terceiro está Romeu Zema Neto, do Novo, que foi de 3% para 9%. João Batista Marisguia, da Rede, foi de 1% para 2%. Adalclever Lopes, do MDB, entrou na disputa com a desistência de Márcio Lacerda. Ele aparece pela primeira vez na pesquisa e tem 2%. Os outros candidatos têm agora 1%. Brancos e nulos caíram de 29% para 18%. E os indecisos foram de 23% para 11%. O Instituto Real Time Big Data simulou um cenário de segundo turno. Anastasia tem 47% contra 28% de Pimentel. Brancos e nulos somam 17% e os indecisos são 8%. A pesquisa também mostra que Fernando Pimentel tem 52% de rejeição. Antônio Anastasia é rejeitado por 34%. Zema Neto tem 27% de rejeição. Adalclever Lopes e Dirlene Marques, do PSOL, tem 25% cada. Três candidatos, João Batista Marisguia, Jordano Metalúrgico, do PSTU, e Alexandre Flack, do PCO, têm o mesmo índice de rejeição, 24%. Claudinei Dulin, do Avante, tem 23%. A pesquisa ouviu 2.500 pessoas entre os dias 14 e 15 de setembro. A margem de erro é de 2 pontos percentuais para mais ou para menos e o nível de confiança é de 95%. A pesquisa está registrada no TSE.
A chuva provocada pelo furacão Florence nos Estados Unidos inundou grandes áreas e deixou uma cidade inteira ilhada. Então vamos ao vivo a Nova York conversar com a nossa correspondente Evelyn Bastos. Boa noite para você, Evelyn. As autoridades já confirmaram o número de vítimas? Olá, boa noite, Adriana. Celso, já são 32 mortes confirmadas. A tempestade diminuiu, mas para alguns especialistas ainda não dá para dizer que o pior já passou. Vários rios transbordaram, deixando 120 mil moradores isolados na Carolina do Norte. Quase 500 mil pessoas estão sem luz e os prejuízos passam de US$ 1 milhão. A tempestade deve chegar a Nova York amanhã com temporais e risco de alagamentos. De Nova York, Evelyn Bastos. Obrigado, Evelyn. Veja a seguir, motorista registra gelo em rodovia brasileira com cara de paisagem europeia. E ainda hoje, na nossa série especial, o ovo faz bem ou mal para a saúde? Médicos dizem que esse alimento deveria ser mais consumido no Brasil. Estamos de volta com o JR, agora com os destaques internacionais, com os nossos correspondentes. O corpo do brasileiro morto após o ataque de um tubarão em uma praia aqui dos Estados Unidos deve chegar ao Brasil nesta sexta-feira. No Espírito Santo, familiares e amigos ainda não acreditam no que aconteceu. Passar esse momento de luto, tentar entender e seguir em frente. Arthur Médici, de 26 anos, surfava na baía de Cape Cod, em Massachusetts, quando foi atacado. Ele foi socorrido, mas não resistiu. Esse é o primeiro ataque fatal em mais de 80 anos na região. A suspeita é de que ele tenha sido vítima de um tubarão branco. As praias da região foram fechadas. Arthur morava há 4 anos nos Estados Unidos. Na internet, o pai do brasileiro disse que nada mais faz sentido e homenageou o filho. A passagem do tufão Mangkhut é devastadora aqui na Ásia. Só nas Filipinas, o número de mortos já passa dos 60 e deve aumentar. Muitos ainda estão desaparecidos. As buscas continuam por trabalhadores de uma mina que foram soterrados em uma avalanche. A tempestade destruiu centenas de casas, provocou deslizamentos de terra e enchentes. Na China, a província mais populosa do país está embaixo d'água. Pelo menos 4 mortes foram confirmadas. O tufão perdeu força, mas a China continua em alerta. Novo escândalo de pedofilia atinge a Igreja Católica na Europa. Na Espanha, um padre foi suspenso pelo Vaticano por abusar sexualmente de crianças há 30 anos. José Manuel Ramos cumprirá a suspensão em um monastério. Como os crimes já prescreveram, ele não será julgado. Um temporal de granizo produziu cenas de inverno rigoroso aqui no Brasil, parecidas com as que se vê no hemisfério norte. Parecia que nevou mesmo, né? A gente segue falando do tempo, porque faça chuva ou faça sol, a Lidiane Sayuri agora está ao vivo aqui com a gente no Jornal da Record. Boa noite, Lidiane. O que que a gente pode esperar desse comecinho da última semana do inverno? Boa noite, Adriana, Celso, para quem nos acompanha. Olha só, vamos ter dias mais quentes e com grande variação da temperatura no mesmo dia na região sul. A última semana do inverno também vai ser de chuva no centro-sul. A chuva mais pesada deve cair entre Mato Grosso do Sul, São Paulo e Minas Gerais. Tempo firme, do Rio Grande do Sul até Mato Grosso do Sul e de Goiás até o Nordeste. Em Vitória, chove forte e faz 27 graus. Em Campo Grande, máxima de 28 e em São Paulo, 24. Tanto em Mato Grosso quanto em São Paulo, tem chance de granizo. Então, Celso e Adriana, agasalho e guarda-chuva na bolsa. Até amanhã. Certo. Ok, Lidiane. Veja a seguir, casal de jovens brasileiros é preso no Egito, acusado de tráfico de drogas. E na nossa série especial, os mocinhos e vilões das dietas. Será que o leite vai ser absolvido no Tribunal dos Alimentos? O novo presidente do STF, Dias Toffoli, disse que o ex-presidente Lula dificilmente vai sair da prisão com o julgamento do recurso que está em análise pelo Supremo.
Dois jovens brasileiros foram presos no Cairo, capital do Egito, acusados de tráfico internacional de drogas. Brasileirão, terminou há pouco o jogo que definiu a liderança do campeonato. A Chapecoense venceu o Internacional em casa, resultado que deixou o São Paulo em primeiro lugar. O Jornal da Record convida você a participar esta semana de um Tribunal dos Alimentos. Na série especial, alguns dos produtos mais consumidos no mundo serão avaliados por especialistas. Nós começamos pelo leite e o ovo. Leite absolvido. O Jornal da Record termina aqui. Você pode assistir a edição de hoje na íntegra no Play Plus. Fique agora com o Repórter Record Investigação. Obrigada pela sua companhia. A gente volta a se encontrar amanhã aqui no JR. Até lá. Boa noite e até amanhã.